Voltamos de novo na memória. Aquela memória que eu mostrei que tinha uma grande oxidação. A gente limpou, demos uma limpada aí com limpa-contatos, passamos uma lixinha 2200 aí nos contatos, um álcool isopropílico, demos uma visão geral, uma análise visual na memória e vamos para o teste. Vamos para o teste da memória. Novamente, vamos ler o SPD. A primeira coisa que se faz é ver que tipo de memória que é. Lê o SPD. Todos os dados estão corretos do SPD. Vamos para um teste rápido. Lembre-se que essa memória ela não funcionava nada. Vamos para um teste rápido. Ela está reconfigurando e agora ela nos disse que essa memória é uma memória de 4 megabytes, gente. É uma memória grande, uma memória de 4 GB, certo? Então vale a pena consertar essa memória, seja lá o que for. Ela está fazendo o teste e vai nos dizer aí, opa, apareceu ali, ó, um único chip, trocou esse chip, é só partir para o abraço e temos uma memória de 4 GB funcionando, saída do lixo. Memória que foi comprado aí por R$2, R$5 no máximo. A gente paga numa memória de 4 GB. A gente não sabe se vai dar reparo ou não. Mas essa aqui com certeza trocou o chip e vai funcionar. Vale muito a pena investir nesse equipamento. Novamente desligamos e vamos identificar o chip para que posteriormente possamos trocá-lo. A identificação a gente faz dessa forma aqui, gente. É só colocar uma fitinha vermelha, amarela, seja o que for, no chip que está com defeito, você já tem aí identificado. Eu estou pegando essas memórias com a mão, sem luva nem nada, porque essa bancada que eu estou trabalhando é uma bancada antistática. Eu estou usando aqui no meu braço uma pulseira antistática. Daqui mais uns dias eu mostro para vocês.